acreditando, desacreditado, ele nunca vai te deixar na mão. Meu mando pulando dos tantos solares, tomando toda a sua cidade. Não sou o cara, mas de futebol pirou. De bares em bares, meu nome não sai, eu chego aqui lá na cidade. It's just another doorway. Testemunha é a verdadeira força. Credo. Porra, é essa? Com uma força esmagadora. Ele trollou. Bate. Ah, eu não peguei meu level 2, agora quem tomou no cu fui eu. Eu falo, esse boneco é idiota! Esse boneco não devia existir, velho. Vem, vem, vem. Jura? Jura? Sério, jogador? Mano, eu vou deixar eu vou deixar essa gente sozinha e vou garantir todas as outras lanes. Não, pai, não. Cara. Ah, não tem como ela perder, não, mano. Você não sabe tanto que a Sevira é ruim, não, mano. Do jeito que ela foi solada aqui, dá pra ver que o cara é uma batata com mano, aí, aí a cara também pode vir, pô, tá certo. Aí é melhor pra nós, tadinho que vai ficar gigante. Não, olha a minha vida. A Irelia não bateu nada em mim, viado. A Irelia não fez nada comigo, olha a minha vida. O choro é livre. Só se for com você, porque em mim parece que todo mundo quando cai um pão, é todo um pão. E no outro time é os Smurfs. Por isso que eu gostava de jogar mid. Mid eu conseguia ganhar a lane e ainda garantir mais uma ainda. Que isso, velho. Esse boneco, a dificuldade que eu tenho pra matar essa porra na frente dela ainda. Olha o Ivan aqui. Meu Deus. É de maconha, louca. Depressa pra forte. Vai morrer, filha da puta. A passiva tá ticando. Vai morrer. Mano, posso trocar com ela estacada, velho. Só com a pele destacada, fudeu. É, aí você só mama. Fique alerta. Não deixe ninguém vivo! Trocou com ela estacada e ganhou. Você tá aí com medo dela, você tá superestimando demais dela. Traumatizado com a Zirelli que eu pego. Abra o caminho. De trash o pai manda, não tem como, mano. É. Tá bom, GG. Com uma força esmagadora. Chamando eu pro X1 mesmo, quer saber, não? Vem, Lelinha, vem. É o cara brincando comigo, velho. Filha da puta, né? Tomou no cu. Vou colar aí. Boa, matou. Não, nem colar aí. Otário. Tem que respeitar. Eu não tolero covardia. E posso fechar ela por baixo, filho. Isso é um problema. Muito grande. A vida que ela me tirou. Tem que fazer muita força, hein. Aí você olha minha build de armadura. Como é que esse cara me deixa dano?
É, ele tem só o hate streak. Só o hate streak e mais nada. Pô, isso aí dá ruim, viado. Tem que não vou. Deu ruim foi pra ele. Gastou tudo e não matou ninguém. Coitada da CV. Coitada da CV. Aral? Cadê Aral? Ó, Baron. Aral, não é não. Cadê Baron? É meio arriscado, acho. Olha que ele não ganha luta não. Perder minha partida não, filha da puta. Nossa, velho, o plantinha desgraçado. Ó, a Irelia já era. O Olof já foi embora. Eu ainda tenho flash. Gastar esse flash agora, velho. Opa! Pegou o Hextech Nerf pra mim. Vem pra mim, Tim! Deu pra mim, velho. Tira esse bicho perto. Não cometa nenhum erro. Puxa, puxa! Muito longe. Puxa aqui? Bora, bora, tanca a torre. Não, a torre tá me batendo aqui, o dano não vem não. Pois é, eu tô olhando só a vida pra ver se tá perto de morrer, aí eu achei que a torre tava em mim. Ué, a gente tá perdendo vida, cara. Pô, nós luta muito isso aqui, ganha. E bora, já chegar, vamos chegar igual o doido lá, ó. Pega o outro. Esse querendo é nosso. Vou chegar aqui já, deve ter neguinho aqui. Isso, puxa, me puxa pra pertinho do time, puxa. Puxa pra pertinho do time que eu te quero mesmo. Nossa, não dá tempo de sair do bagulho. Mas desgraça! Cadê os minions? O cara desistiu, aí véio, ele mostrou ele, graça e desistiu. Mostrou graça o game inteiro pra desistir e ficar 2 para 12. Tiltou. Se a dança da morte funciona, não sei, velho.